Então, bom dia a todos. Tá? Essa é a mesa 2 de comunicações da 15ª semana de estudos clássicos. Nós teremos nessa mesa 3 apresentações, tá? Que terão como tempo de duração 20 minutos cada. Tá? Nós faremos as 3 apresentações. Meu nome é Vicente Zatti, eu sou pós-doutorando na Faculdade de Educação da USP e serei o mediador dessa mesa. Tá? Como primeira apresentação, pela ordem do programa, né, nós temos a apresentação de José Roberto Nogueira Souza Carvalho. Então, eu peço, por favor, que o José se apresente. Né? E pode passar a apresentação do seu trabalho. Assim que fechar 15 minutos de apresentação, eu lhe informo como forma de controlarmos o tempo. Tá? Por favor, José, com você. Muito obrigado, Vicente. Bom, primeiramente, bom dia. Eu me chamo José Roberto Nogueira de Souza Carvalho. Sou graduando em filosofia pela UNB e sou bolsista também pela UNB, devido ao PIBIC que, por meio da orientação do professor Silvio Marino, desembocou no desenvolvimento da seguinte apresentação. A comunicação que proponho se intitula como A Recepção da Paideia Platônica na Paideia do Terceiro Reich, a experiência da Grécia como modelo de formação humana e política. A pesquisa que conduzi se propôs a analisar como se deu a interpretação política dos escritos platônicos por parte de filólogos, filósofos e poetas alemães que, no início do século XX, promoveu a cooptação da obra do filósofo ateniense por parte dos nazistas. A conclusão a qual cheguei, como ponto-chave de análise, é a importância da paideia de Platão como foco da interpretação nacional-socialista. Isso se dá por meio da interpretação da paideia, da educação, da formação platônica enquanto política, na qual se promoveu a aproximação dos contextos grego, de Platão, e germânico do século XX. Analisaremos, portanto, o percurso histórico de tal argumentação. Portanto, há de se considerar que, afinal, conforme Sasaki postula, e cito, o consenso até o final do século XX era que o pensamento de Platão e a politeia não tinham qualquer implicação política real, fim da citação, logo, o crédito de tal virada se deve a Wilamowitz. Nas palavras de Bonazzi, se nós procurarmos por uma data de nascimento da interpretação política de Platão, essa seria certamente 1919, o ano de publicação dos 2 volumes de Platão, de Ulrich von Wilamowitz. Observa-se que, conforme expõe Bonazzi, Wilamowitz tinha por objetivo a reconstrução da vida interna de Platão, ao que não se restringe somente à sua biografia. Acreditando que, tendo por base a análise psicológica da Carta 7, Platão era um pensador eminentemente político, indicando, portanto, a autenticidade da Carta 7, de maneira que Sasaki disse sobre Wilamowitz. E cito, para ele, Platão era, acima de tudo, um homem político, tentando reformar politicamente o mundo grego, mas as circunstâncias políticas o impediram de exercer um papel político. Logo, ele foi forçado a viver e permanecer como filósofo. Em uma expressão, Platão era um homem político impedido. Fim da citação. Portanto, considera-se que a interpretação política de Platão parte de uma análise também biográfica do autor, indicando seu ímpeto reformador da sociedade em que vivia. Em suma, o posicionamento de Wilamowitz diante da Carta 7 estimula e embasa o desenvolvimento da interpretação política do filósofo grego, que, inevitavelmente, ficou permeada pelos problemas políticos do contexto alemão, de Wilamowitz no século XX. A Alemanha do século XX se encontrava em uma crise advinda da derrota da Primeira Guerra Mundial e da Revolução Republicana, de maneira que, frente à tragédia da guerra, a leitura platônica de Wilamowitz é marcada pela virtude guerreira, de maneira que a volta do filólogo a Platão se dá por causa do colapso militar, conforme expõe Bonazzi. E se deu de tal forma que entende-se que, para Wilamowitz, as conclusões políticas da obra de Platão deveriam ser levadas com seriedade, tendo em vista que serviriam de antídoto para a Alemanha em crise. É diante de tal assertiva que se considera Wilamowitz o ponto de virada da interpretação platônica, abrindo espaço para outros autores cunharem leituras semelhantes. Werner Jaeger
aluno de Wilamowitz é quem dá sequência em tal linha interpretativa, não obstante as diferenças que tinha, diferenças e discordâncias que tinha com seu mentor, se mostrando como principal intérprete de Platão do chamado terceiro humanismo. Movimento que se destacava dos humanismos anteriores pelo fato de que, conforme expõe Bonazzi, e cito, a característica distintiva dos humanismos anteriores havia sido uma interpretação estética do mundo antigo. Seguindo Wilamowitz, um novo humanismo de Jaeger, termo que o mestre não apreciava, era assentado na crença de que o mundo grego tinha a oferecer à Alemanha moderna uma lição política. Fim da citação. A contribuição de Jaeger, portanto, é pautada na sua visão de que havia uma continuidade ou afinidade entre a Grécia de Platão e a Alemanha de seu tempo, de forma que seu humanismo se elevava em relação aos anteriores por cultivar justamente tal afinidade, eminentemente política, entre o mundo grego e germânico. Tal continuidade pode ser entendida, como expõe Vegetti, como o heroísmo aristocrático e o desenvolvimento de uma humanidade superior, citando, ademais, a eugenia da seleção das raças caninas feita por Platão. Tendo, outro sim, o individualismo democrático da sofística como ameaça. Deve-se ressaltar ainda que, na leitura de Jaeger e dos intérpretes nazistas, e cito Alan Kim, a Kallipolis é o paradigmático Erzieherungsstaat, o Estado educacional, cujo propósito mais elevado é produzir o quadro de tais reis e assim preservar a si mesma. Ademais, além de Jaeger, ecoa na mesma linha do terceiro humanismo o filólogo Julius Stenzel, com seu projeto de Platão Educador. Este dá continuidade na interpretação acerca da carta 7 da sua autenticidade, além do projeto de construção da autoridade com base na figura filosófica de platônica, construindo dois princípios. O primeiro deve ser atribuído à enorme potência da comunidade estatal, que forma o indivíduo e o eleva além de si mesmo. Ou seja, só assumir o Estado como tarefa, o indivíduo se torna verdadeiramente pessoa. O segundo princípio reside em aceitar a condução dos chefes deste Estado. A construção de Stenzel acerca da autoridade e do Estado em Platão Educador se deu de tal forma que a afinidade com fundamentos do regime nazista foi notável. Conforme explica Vegetti, e cito, nunca em outras ocasiões o terceiro humanismo se aproximou a tal ponto da doutrina do Führerprinzip, como nessas páginas de Stenzel. Fim da citação. Tal afirmação, portanto, faz sentido desde que se entenda que, para Stenzel, o indivíduo só está feliz desde que se submeta ao domínio da classe dirigente esclarecida, em cujo chefe vive a personalidade do Estado. O terceiro humanismo, portanto, foi cooptado pelos interesses do regime, e cito Alan Kim. A luta de Platão contra a corrupção cultural e política da sofística é relacionada ao objetivo da filosofia nazista de forjar novos modelos pedagógicos para que a humanidade possa retornar para si da sua fragmentação interna e selar e testemunhar essa reintegração pelo processo no feliz domínio de nosso planeta. Fim da citação. Conforme explicita Bonazzi, paralelamente ao desenvolvimento do terceiro humanismo, se desenvolveu na Alemanha a produção do chamado Círculo de George, ou George Kreis. Grupo de autores, poetas e filósofos que se reuniam em torno de Stefan Georg e que, a despeito de suas desavenças com Wilamowitz, seguiram a sua interpretação de que Platão era um pensador eminentemente político. E cito Alan Kim novamente. Mas o ideal de Wilamowitz estava em declínio. Por sua vez, Stefan Georg e o seu círculo introduziram Platão, o profeta político. Fim da citação. Sendo o maior dos expoentes do grupo, no que tange à promoção do Platão político, foram o médico e filósofo Kurt Hildebrandt. O círculo dava uma continuidade às ideias de que Platão deveria ser lido politicamente, acrescentando o caráter do heroísmo e do erotismo em sua leitura, que de certa forma implicava o irracionalismo. O Georg Kreis ainda teve por características clamar, cito Hebner, ter descoberto um Platão holístico, purificado da tradição ocidental, traçando um precedente, fim da citação, e apoiar a redescoberta do Sócrates platônico e alimentando interesses e ensinamentos não escritos. Devendo-se notar que o Platão de Wilamowitz se mostrará diferente do Platão propriamente nazista e, consequentemente, do Platão do Georg Kreis, pois o Platão do filólogo
era um homem mais centrado na ciência, enquanto o do Círculo dos Poetas, um ativista e racionalista. Hildebrand não contou esforços para a produção e divulgação de um Platão desamarrado das limitações acadêmicas, promovendo uma leitura política e romantizada do ativismo heróico de Platão. O que pode ser percebido pela revelação de Platão era uma espécie de estadista, Führer, conforme as indicações do Georg Kreis, preocupado com a situação política de sua época, e não um filósofo preocupado com questões estritamente educacionais, dialéticas e conceituais, conforme pode-se observar nas palavras de Hebner. E cito: Hildebrand estava certo que Platão nunca quis fundar uma escola acadêmica. Na verdade, ele requeria disciplinas caracterizadas por lealdade incondicional, de quais ele poderia determinar a constituição e realizar um novo espírito. Entretanto, com a morte de Dion, o sonho de Platão de realizar a sua politéia chegou ao fim. Aqui também, Hildebrand tinha uma resposta. A academia era um estado espiritual, inicialmente entendido como germe de um estado político, mas gradualmente e desintencionalmente passou para a época do reino ou plano espiritual. Fim da citação. Isso se deu de tal forma que, ao se filiar ao Partido Nazista em 1933, a produção de Hildebrand acabou acenando diversas vezes em apologia ao regime, sendo constituído de imediato como professor de filosofia na Universidade de Kiel. No mesmo ano, publicaram o livro cujo título é Platon, Der Kampf der Geistes und die Macht, o qual indicava com precisão o background de referência de Hildebrand. Se Geist remetia genericamente à tradição hegeliana, Macht era indubitavelmente uma referência a Nietzsche, e Kampf era uma referência ao escrito programático de Hitler, Mein Kampf. Comenta Bonazzi que, e cito: o ano de publicação do livro de Hildebrand, 1933, foi ainda mais importante que o ano de publicação do livro de Wilamowitz. A capa de Hildebrand não deixou espaço para dúvidas sobre as simpatias políticas do autor. Trazia uma suástica. No mesmo ano, Hildebrand ainda publicou a tradução da República de Platão, na qual ele explicitamente associava Platão e Hitler, apresentando o último como filósofo rei do diálogo. Fim da citação. Hildebrand, em tais escritos, utilizou de Platão para indicar uma íntima relação entre os gregos e alemães, tal como fizeram antes Wilamowitz, Jäger e Stenzel. E cito Hildebrand: com Wilkemann, Goethe, Hölderlin, Wagner, Nietzsche, confiamos no retorno do espírito helênico no sangue alemão. Fim da citação. Além de indicar em seus escritos o caráter eugenista de sua abordagem, afinal, Hildebrand, e cito Hebner, exaltou Platão como o pai da eugenética, da eugenia e autoridade-chave da seleção artificial, que é selective breeding. Seu desenvolvimento teórico mostra-se certamente marcado pela influência de Adolf Hitler e de Stefan Georg, de forma que o último se mostrava crítico em relação ao regime político do primeiro. E entre ambas figuras que admirava, Hildebrand encarava Georg como um melhor legislador e Hitler, em seu melhor, como um tirano. Deve-se notar, entretanto, que aqui tirano não assume a conotação pejorativa. Dito isto, Joachim Banz se mostrava como uma figura, como outra figura, mas já fora do Georg Kreis, que apropria, em consonância com Hildebrand, a figura de Platão, tendo em vista a comparação com Hitler. No emblemático ano de 1933, Banz publicou o seu Hitler's Kampf und Platons Staat, de maneira que indicou certa continuidade interpretativa da obra platônica, afinal, além de comparar Hitler e Platão e seus respectivos projetos, conforme indica Ajavon, e cito: Joachim Banz traçou um paralelo direto entre a Calípolis e o projeto político hitleriano. Fim da citação. Como fizera Hildebrand, Banz também se assemelhava a Georg nesse ponto, que, por sua vez, identificava a si mesmo com Platão, e não Hitler. É neste contexto que se observa uma das principais interpretações eugenistas da obra de Platão. A construção teórica de Hans F. K. Günther, de Platão como guardião da vida, Hitler, tradição, de forma que se revelou mais um pensador que compartilha a ideia de que os ensinamentos de Platão são válidos para os novos tempos germânicos.
Afinal, e cito a Javon. Ginther pressupõe, então, a universalidade da mensagem política platônica e, em particular, de seu aspecto eugênico explícito, que pode e deve trazer uma aplicação em todas as sociedades humanas ameaçadas pelo declínio, particularmente a Alemanha. Fim da citação. Ginther dá continuidade também à tese da germanidade do próprio Platão, a qual é apresentado como essencialmente germânico em seu psiquismo e em suas obras. Mostrando o raciólogo, portanto, que ainda estava de acordo com as interpretações aristocráticas de teor biográfico que surgiam desde Villamovitz. E cito a Javon novamente. Citando extensivamente o programa estabelecido por Platão na carta 7 e remetendo às suas tentativas políticas próximas do tirano Dionísio de Siracusa, Ginther insiste sobre o desejo de Platão de colocar o poder sob a corte de filósofos, mestres do saber e aristocratas. Fim da citação. O ideal aristocrático de Ginther também estava contaminado pelo seu pensamento de caráter racista e eugenista, de maneira que, para ele, e cito Vegetti, não há dúvida de que também, em Platão, a educação desempenha um papel importante. Mas, ao contrário do sofista Rousseau, ele nunca pensou que todos os homens fossem igualmente educáveis e que a educação pudesse cancelar as diferenças biológicas. Aqui, a posição é confirmada pela eugenia e pela higiene racial dos modernos, de Gobineau, Amendel e Galton. Os filósofos reis deverão ser homens de sangue puro. Fim da citação. Isso se dá devido ao fato de que Hans Ginther, e cito, lembra que os inimigos de Platão eram os sofistas, homens de raça asiática, como ensina a ciência racial. Fim da citação. É neste contexto que Ginther expõe o tempo de Platão, expõe que o templo de Platão era marcado pela decadência da Grécia, que sofreu com a guerra fratricida do Peloponeso e com a miscigenação oriental e com a sofística, de maneira que o povo grego viu sua decadência conforme se misturou com outras raças. Ademais, para o raciólogo, somente a educação e a eugenia podem curar a doença que acometeu a Atenas, que condenou Sócrates. Por isso, é importante, pois a Alemanha também está em crise e não deve repetir os erros da Grécia Antiga. Logo, Levinas, frente à ascensão nazista, concluiu que, se para Sócrates o corpo é uma prisão da alma, para os nazistas, pelo contrário, é neste agrelhamento ao corpo que consiste toda a essência do espírito. Há uma mudança de teor acerca dessa questão de corpo e alma, de um para o outro. Para o nazista, corpo e alma se agrilhoam, tolhendo a liberdade, e isto é a base de sua visão racista, pois coincide o espírito e suas possibilidades com as que, supostamente, lhe são imputadas por sua raça, de maneira que, e cito, o homem já não se encontra perante um mundo de ideias onde poderia escolher a sua verdade para si mesmo, por uma decisão soberana de sua livre razão. Já se encontra vinculado a algumas delas, tal como está vinculado por nascimento a todos que são do seu mesmo sangue. Fim da citação. 4 minutos. Simona Forte, por sua vez, se vale das reflexões de Levinas para poder analisar a paradoxal característica da filosofia nazista, a biopolítica das almas. E cito, o termo biopolítica é geralmente usado para descrever a política do corpo ou, para ser preciso, política da totalidade do corpo da população. Fim da citação. De maneira que, seguindo a linha de Levinas, com base nos estudos acerca da interpretação de Platão pelos nazistas e eugenistas, Forte sugere que raça, então, se torna um fenômeno percebido pelos nossos sentidos como expressão da alma. Tal leitura implica, portanto, a preservação do corpo e da raça, tendo em vista a pureza e o combate à decadência, por tais autores, evidenciados na democracia alemã. Contudo, deve-se ressaltar que, e cito Simona Forte, o corpo a ser preservado não será o corpo individual, mas o corpo do genus, o corpo da raça, ou mais precisamente, a expressão eterna da alma da raça. Fim da citação. Entende-se, portanto, que é uma interpretação política de Platão, mediada por uma afinidade entre o contexto grego e alemão, em épocas totalmente distintas, que vai ensejar uma leitura nacional-socialista do autor. Diante da apropriação de textos, dos textos de Platão que, e cito, assim,
Os intelectuais nazistas enfrentaram simultaneamente duas tarefas educacionais. Primeiro, redefinir a educação Bildung como formação Gestaltung do novo homem. Segundo, erradicar os rivais existentes. Platão proveu um modelo para ambas as tarefas, não só escrevendo a paideia dos guardiões, mas em seus ataques direcionados à sofística, retórica e poesia. Fim da citação. É nesta aproximação étnica e racial entre o mundo grego e alemão que o primeiro se torna modelo para o segundo. Platão se mostra como um líder capaz de ensinar e reformar politicamente o mundo germânico, sendo a academia uma escola de cunho político e seus ensinamentos uma pregação de uma eugenia e de um autoritarismo a ser construído e ensinado na paideia germânica. Tendo, por exemplo, a paideia dos guardiões como fanáticos, se mostrando como tarefa educacional e partidária, como demonstra Alan Kim, Victor Klemperer e o programa do Gottfried Feder. Entende-se, portanto, tal educação necessária como formação do novo homem. O homem germânico deve reorganizar sua alma conforme a impressão do Estado, sendo o guardião e o filósofo rei suas melhores expressões, de maneira que, conforme expõe Chapoutot, tamanha foi a importância a tal recepção que o programa educacional alemão passou a integrar os textos como A República e a Carta Séria de Platão, denotando assim o caráter político da paideia platônica e o seu reflexo na paideia germânica dos tempos do século XX até a Alemanha nazista. Então é isso, muito obrigado pela atenção, pessoal, e aqui encerro minha comunicação. Obrigado, José Roberto. Pontualíssimo, hein? 20 minutos exatos. Agora nós passamos à apresentação da Maíra Santos. Então, peço que, por favor, se apresente e também apresente o seu trabalho. Olá, bom dia a todos. Primeiramente, eu agradeço a oportunidade de participar desse evento. Agradeço ao professor Vicente, também aos colegas de apresentação. Eu sou graduada pela PUC Campinas e atualmente eu sou mestranda do projeto do programa de pós-graduação em História na Unifesp, sob orientação do professor Gleidson José da Silva. Eu vou compartilhar aqui a minha apresentação. Eu comecei em julho de 1798, na qual falo: Roma não está mais em Roma, está toda em Paris. Durante a antiguidade, o Império Romano adotou diversos símbolos como alegoria ao poder e à política. Alguns desses símbolos foram reutilizados em outras épocas como forma de utilização do passado para efeitos políticos. No caso francês, desde a campanha ao Egito de 1798 a 1801, a arqueologia passa a ser usada como forma de construção da identidade política para o governo de Napoleão. Este, que por sua vez, se torna um grande incentivador das artes e da ciência. As pesquisas feitas ao antigo seriam financiadas pelo governo, todavia, elas teriam um objetivo central: identificar as semelhanças entre o passado romano e o governo de Bonaparte. As pesquisas arqueológicas resultam na transformação de Paris. O antigo se mostrará presente no cotidiano da Paris napoleônica. Monumentos que parecem ter sido evocados do passado bordam a cidade. Os valores romanos de César e Augusto se tornam valores franceses. A identidade da nação é construída perante o imaginário do antigo projetado por Napoleão. Nascido em Córcega, sua nacionalidade é questionável, pois embora a data que é considerada oficial é em 15 de agosto de 1769, existem estudos que declaram que Napoleão havia nascido no ano de 1768. O que seria anteriormente a anexação da Córcega à França, fazendo de Napoleão o estrangeiro, assim como afirma Raquel Stoiano em 2005. A problemática de seu nascimento gira em torno dos opositores ao seu governo, os que defendiam que a França deveria ser liderada por um francês autêntico e não por um italiano. A simples adição de um E em Napoleão, ou até mesmo um e Bonaparte, o tornaria o italiano Napoleone e Bonaparte. Que nem... fazendo com que o mesmo fosse considerado menos francês, portanto, menos digno de seu trono. Essa gravura aqui, eu acho que ela está um pouquinho clara, mas é que eu peguei de um livro,
Ela mostra bem essas críticas ao governo de Napoleão, falando sobre sua nacionalidade. Aqui embaixo, não sei se dá para vocês lerem, aqui na legenda da gravura, está escrito Bonaparte, com U. Então, não sei se está muito claro aqui, mas é uma das críticas ao governo. Todavia, sua descendência italiana seria aproveitada, fazendo parte da construção de herdeiro de Roma, que transmitiria a França e a Europa no início do século XIX. Essa produção de sua imagem seria alavancada por diversos artistas, que representariam Napoleão em função das inspirações da antiguidade. Dessa forma, podemos listar diversos quadros, esculturas, medalhas, monumentos e edificações que caracterizam a figura de Napoleão Bonaparte como romano. A presente apresentação faz parte da pesquisa em andamento de mestrado em História, no qual estudo as utilizações do passado sob o governo de Napoleão Bonaparte, por meio de dois monumentos específicos, os arcos triunfais. Para a escrita do segundo capítulo da pesquisa, que está sendo o primeiro a ser escrito, busco levantar as representações napoleônicas que mobilizam a antiguidade. Dessa forma, tabelei algumas obras que encontrei, considerando quatro características que se fazem presentes em algumas delas: a coroa de louros, as togas, as alegorias e, por fim, a águia imperial. Então, esse daqui é um print que eu tirei da tabela, né? Que eu tô montando. Ainda tá bem no começo ainda. Eu tô listando as obras que eu vou encontrando, que tem alguma menção à antiguidade, os autores, né? Os anos em que elas foram feitas, o tipo, a tipologia delas. E aqui são as características que eu listei. Pode ver que a maioria dessas que eu encontrei, se não me engano, são 23. Eu já coloquei, adicionei mais algumas aqui, mas não estão. A maioria tem a coroa de louros, que é quase um símbolo de Napoleão no século XIX. A toga, então, é presente em algumas delas, assim como eu coloquei divindades aqui, seria alegorias também. Então, assim, tanto a toga quanto as alegorias são encontradas também em boa parte delas. E aí a gente tem a águia imperial. A águia imperial, nas imagens eu não encontrei muito, mas faz muita menção na parte arquitetônica da cidade, tudo que outros elementos foram construídos em função do antigo, né? Eu ainda não estou chegando na parte da arquitetura, estou pegando primeiro as pinturas, as esculturas, gravuras, para depois abranger um pouquinho mais para a parte da arquitetura. Só que para essa apresentação eu trouxe principalmente as obras de arte. Para essa pesquisa, minha principal fonte é a obra de Armand Daillot, de 1895, intitulada Napoléon Rentré par l'image, d'après les sculptures, les graveurs et les peintres. Desculpa meu francês, mas é Napoleão recontado a partir das imagens, né? A partir de esculturas, gravuras e pinturas. Dessas características, fiz ainda uma breve pesquisa sobre as simbologias encontradas e seus significados durante a Roma Antiga. A primeira, então, é a coroa de louros, que, segundo o professor Cláudio Carlan e a Camila Silva, em 2018, a coroa de louros durante o Império Romano significava vitória, o triunfo sobre seus oponentes. É considerado um símbolo natural de vitória. De acordo com o Dicionário de Símbolos de 1990, o louro está ligado ao símbolo da imortalidade, considerado na antiguidade como purificador físico e moral. Atribui-se a ele a capacidade de estimular a inspiração poética, considerado como um símbolo da vitória, quase sempre em sua forma de coroa. A origem da utilização da coroa de louro se remete à Grécia Antiga, porém foi durante os anos do Império Romano que tomou seu lugar de destaque. Assim como os imperadores que a utilizaram durante os anos do glorioso Império Romano, entre aspas, Napoleão Bonaparte seria constantemente representado com a coroa de louros, toda figurada em sua forma dourada, feita de ouro, representando a permanência da vitória.
Eu trouxe aqui, essa eu acho que é uma das principais imagens, né, de Napoleão. E aqui, não sei se ficou, devia ter dado um zoom aqui na imagem, mas é o Coração de Napoleão, pelo Jacques-Louis David, de 1807. E aqui já mostra Napoleão usando a coroa de louros, né? Então ele tá aqui, desculpa, não é o Coração de Napoleão, é o Coração da Josefina, né? Então ele tá coroando, sim, a Josefina, só que ele tá usando a coroa de louros aqui, e não uma coroa de um rei ou imperador do século XIX. Aqui são duas esculturas, que eu acho que a primeira aqui, Napoleão está utilizando as vestes imperiais, só que ele tá aqui com a coroa de louros. E essa outra imagem aqui, que é Napoleão como mártir pacificador de Antônio Canova, de 1806, eu acho que é uma das mais úteis, assim, para a pesquisa. Eu acho que a imagem que eu peguei aqui, ela tá um pouquinho com os pixels um pouquinho ruim, mas ele tá utilizando aqui uma coroa de louros. E aqui ele tá, então, representado como Marte em sua figura no total, né? Não é só que nem esse aqui, que é só a coroa de louros, que faz uma menção a Roma. Isso daqui não. É Napoleão como um deus romano. E essa daqui, outra imagem também, eu trouxe com ele com a coroa de louros. Só que ele tá parecendo que tá numa procissão, provavelmente uma cerimônia triunfal, né? E ele tá com a coroa de louros. Embora todo o resto da população aqui esteja como se fosse na Roma antiga. Então, Napoleão aqui, ele é o herdeiro de Roma, ele está vivenciando Roma. O segundo subgrupo que selecionei, de acordo com as minhas análises ainda primárias, é das vestimentas que remetem ao passado romano. Algumas das obras que representam Napoleão como imperador romano o caracterizam vestido com as clássicas togas da antiguidade. A toga era um símbolo de Roma, e assim como afirma Vaut, em 1996, usar a toga era como gritar, eu sou romano, ser o verdadeiro romano corajoso da república. Além disso, a toga é associada à política e ao dever cívico. Ser um togado era estar ativamente envolvido em trabalhos do Estado, seja como sacerdote, orador, magistrado ou imperador em pessoa. Todos estes que se diferenciam do resto da população, que conforme Tácito nomeia a população de Túnica. Dessa forma, usar a toga não significava simplesmente ser um cidadão romano, mas sim estar em uma posição elitizada dessa sociedade. Representar Napoleão de toga enquanto os demais com vestimentas comuns da França do século XIX era dizer que Napoleão era de fato herdeiro de Roma. Eu trouxe mais algumas imagens aqui. Essas imagens eu peguei do livro do Daillot, por isso que elas também estão um pouquinho fracas, né? Mas aqui a gente tem o Napoleão em roupas antigas, né? Então ele está representado aqui de toga. E aqui é um dos monumentos que eu iria estudar na minha pesquisa, só que não iria dar tempo, que é a coluna de Vendôme. Opa, desculpa. E a coluna de Vendôme, ela foi, no topo dela, ela já teve três imagens de Napoleão diferentes. A primeira foi Napoleão como romano, a segunda já era Napoleão francês general, e aí a terceira também general, mas com as roupas aqui mais destacadas. A segunda quase não dá para ver. Então, assim, tem duas imagens aqui de Napoleão usando toga. E tem várias outras que eu já identifiquei na pesquisa. O terceiro subgrupo acredito que seja mais carente de pesquisa. Decidi tabelar aqui as obras que apresentam algum tipo de divindade ou figura que faz alegoria uma divindade romana. Todavia, este ainda se configura como um esboço. A importância dessa parte da pesquisa se dá no estudo da simbologia dessas figuras. Trarei aqui alguns exemplos rasos no qual me apoiei em pesquisas iconográficas. Então, eu trouxe essas duas imagens, que embora eu ainda não tenha feito eu mesma tenha feito análise da iconografia dela, o estudo ainda, eu preciso aperfeiçoar um pouco o estudo da iconografia. Eu trouxe essas duas que já tinham análises de dois autores diferentes, e eu achei muito interessante. A primeira, que é essa daqui, que é a Liberdade da Itália, está representando Napoleão como salvador da República.
abraçando a alegoria do povo, que seria Hércules, e a da sabedoria, que seria Minerva, pisoteando sobre a águia imperial da Áustria. Aqui eu acho que não deve estar muito visível, foi a melhor imagem que eu encontrei, mas aqui tem uma águia, então ele está pisando realmente sobre essa águia imperial. E aí aqui a gente tem a vitória, né? Ou coroando com a coroa de louros. Então, assim, é Napoleão realmente com as alegorias salvando a população, defensor da República. Isso de 1798, então, antes de Napoleão como imperador. E aí, tem a segunda imagem aqui, que é o triunfo de Napoleão, de Alfred Cortot. Ela foi finalizada em 1836, juntamente com o Arco do Triunfo. Eu acho que essa é a imagem de querer pesquisar os Arcos do Triunfo de Napoleão. Todo mundo conhece a Marselhesa, né? A escultura da Marselhesa, que está presente no arco. Mas eu acho que essa daí é a que mais mostra o poder de Napoleão em utilização ao passado. Eu vou fazer uma citação aqui da Raquel Stoiani, que ela explica exatamente o que tem nessa escultura. Abre aspas. Nessa composição, Napoleão é representado tendo em uma das mãos uma espada e estendendo a outra, a mão direita, sobre a cabeça de uma nação vencida, ajoelhada a seus pés. Ao seu lado, uma vitória em pé, o coroa. Próximo a ela, há um prisioneiro agachado. Uma figura feminina escrevendo as palavras Pirâmides, Marengo e Austerlitz, nomes das famosas batalhas travadas por Napoleão. Todo o grupo é coroado por uma fama que, tocando uma trombeta, carrega uma águia em um mastro. É Napoleão, salvador e herói, que vem reerguer a França vencida, que é ali representado. Aquele que perpetua em seu nome a sua lembrança por meio da glória conquistada com a espada que o impunha. Então, dá para ver aqui, ó. Aqui seria uma alegoria à monarquia, né? Ajoelhada aos pés de Napoleão. Então, a gente tem a Fano aqui e tem uma águia aqui bem no final do mastro dela. Aqui está a personificação da história escrevendo sobre suas batalhas. A Vitória, o coroano, que tem um prisioneiro também. E aí, Napoleão, mais uma vez, utilizando togas. Então, é Napoleão aqui como um ser romano, como cidadão romano, mais que isso, como imperador romano. Tá bom, termino. Por fim, temos as águias imperiais, que na mitologia greco-romana, a águia era um dos tributos de Zeus ou Júpiter, o qual transportava na mão direita, segundo Oliveira, 2012, a partir do século II, a República Romana tomou a Áquila como símbolo do Estado Romano e de suas legiões. Plutarco o descreve que tal decisão se deve ao general e cônsul Caio Mário. Posteriormente, esta águia seria utilizada como símbolo principal do Império, tornando-se a águia imperial romana. Conforme afirma Libel, em 2011, na Antiguidade, a águia era tomada como símbolo da autoridade imperial de Roma, em Roma, e essa significação foi reforçada com a reutilização em outros momentos históricos. Dentre esses momentos históricos, o mais associado é o do Estado alemão, que utilizou a águia negra com a sua suástica, ou fascismo de Mussolini, que evocava o Império Romano em função dos interesses nacionalistas e fascistas da Itália. Todavia, a águia também foi elemento presente nas representações de Napoleão, dada a importância da ave para o simbolismo do Império. Gosto de mencionar o livro da Raquel Stoiani mais uma vez, que em sua obra diz que Napoleão moldou a cidade de Paris sendo o ninho da águia, ou seja, a sede do Império. Então aqui eu tenho a imagem do Jacques-Louis David também, de 1808, que é o juramento do exército ao imperador depois da distribuição das águias no campo de Marte. Então tem Napoleão mais uma vez aqui com a coroa de louros. E aqui nessa imagem tem diversas águias que eu acho que aqui são até incontáveis, porque tem... Não cheguei a contar todas, mas todos os mastros aqui, a gente tem as águias figuradas aqui. Então é uma coisa bem presente nessa imagem.
Também tem aqui a escultura de François Rude, de 1846, que já é após a morte de Napoleão. E aí, que Napoleão está em seu leito de morte aqui, e embaixo dele tem uma águia. Ou seja, se Napoleão morreu, a águia também, né? Aqui eu trouxe só para ilustrar o plano de desenvolvimento da minha pesquisa, que seria o primeiro capítulo, que seria sobre a iconografia triunfal. Aí eu listei aqui uns autores que falam sobre a cerimônia do triunfo, alguns arcos triunfais. O segundo capítulo, então, seria as representações napoleônicas que mobilizam a antiguidade. Aí aqui eu coloquei algumas das obras que eu já tive acesso, que falam sobre a iconografia. E, por fim, os triunfos de Napoleão, que seria o terceiro capítulo, em que eu vou fazer a análise das fontes primárias, que aí seria o Arco de Tolle, né, que é o Arco da Estrela, que é o mais conhecido, e também tem o Arco do Carrossel, que fica em frente ao Louvre, e também é um arco napoleônico. Aqui estão as referências da apresentação, os links das imagens, e é isso. Obrigado, Maíra. Passamos agora para a nossa terceira apresentação, né, com Gabriela Canazarte. Falei correto? Correto, é isso. Tá. Então, por favor, se apresente e pode proceder à sua apresentação, por favor. Sim, eu vou começar enviando um link aqui no chat, que tem um handout que eu vou usar. Eu vou me referir às passagens pelos números. Eu sou a Gabriela Canazarte, eu sou doutoranda em Letras Clássicas aqui pela USP, e meu orientador é o Christian Werner. Eu vou analisar alguns símiles da Ilíada para vocês. Embora os símiles dos poemas homéricos sejam constantemente objetos de estudo, é comum que eles sejam tratados como um componente à parte do poema e que tenham seus elementos tradicionais deixados de lado, em favor da singularidade da vinheta que eles apresentam. No entanto, diversos estudos passaram a argumentar em favor da tradicionalidade dos seus temas e contextos de inserção, afirmando que, apesar da imagem única que cada símile traz, os elementos imagéticos que a compõem constroem um significado tradicional e, por isso, comum a todos os símiles que os trazem. Esse aspecto tradicional não é explícito, mas compõe o plano de fundo dos símiles. Sendo assim, não é possível reconstruir a tradicionalidade dos símiles somente por meio das palavras que os compõem. É preciso olhar também para a sua imagem. O que propõe minha fala é discutir uma possibilidade de um pano de fundo comum aos três símiles da Ilíada, cujo tema é a proteção materna, representada por pessoas e não animais. A partir da imagem implícita que Gacca, no artigo de 2008, reconheceu no símile em Ilíada 16, os versos 7 ao 10, daqui em diante somente símile de Pátroco, discutirei os símiles em Ilíada 4, versos 130 e 131, símile de Menelau, e Ilíada 8, verso 271, símile de Teucro. Eu começo retomando a análise de Gacca do símile de Pátroco. Esse é o handout 1 de vocês, que eu vou ler. Por que está chorando, Pátroco? Como a filha pequena que corre junto à mãe e pede que a erga, agarrando o seu vestido e a mãe apressada detém, em lágrimas fitando-a até ser erguida. O autor argumentou que o símile realizado por Aquiles não visa zombar de Pátroco por estar chorando. As perguntas feitas pelo herói em seguida, acerca do pai do Pátroco e de seu próprio pai, indicam que ele trata as lágrimas de Pátroco com seriedade. Quanto à construção do símile, Gacca retoma os usos eleáticos da proposição rama, junto a, no verso 8, e do participo estiumenem, apressada, no verso 9, e afirma que ambos indicam que a mãe corre, uma tentativa de fuga e que a criança tenta correr ao seu lado. Tendo checado tais elementos, a autora afirma que a vinheta ali descrita não se refere a uma cena pacífica do mundo receptor, que era uma leitura que prevalecia desde a antiguidade, mas é uma cena de evasão durante o saque de uma cidade derrotada na guerra. Muellner, no artigo de 2019,
aceita essa leitura e a reforça ao analisar a ação da menina, agarrar o vestido da mãe. O autor argumenta que a tentativa da criança de segurar a mãe e que as lágrimas dela demonstram um momento traumático de separação. Devido à tradicionalidade da linguagem homérica, diversos elementos podem ser retirados do poema, visto que o uso de uma única palavra ou imagem é suficiente para desencadear na memória do público os diversos significados implícitos em tais cenas. Os símiles também funcionam dessa maneira. Ao utilizar o participo assumere no símile de Pátroclo, o poeta não precisa explicitar um contexto de fuga, pois ele se fará presente devido ao uso do verbo. Adotando a leitura de Gaca para o símile em questão, passarei agora a expor elementos dos símiles de Menelau e de Teucro, que podem indicar que tais símiles também possuam como pano de fundo, construído pela tradicionalidade da imagem, os saques nas cidades que perdem a guerra. Iniciarei com o símile de Menelau. No canto 4, o período de guerra, o período de trégua entre os exércitos aqueu e troiano é interrompido quando Pândaro, incitado por Atena, atira uma flecha e atinge Menelau. Menelau, no entanto, é protegido pela deusa, e eu cito a passagem 2 do Rendaut. Mas de ti, Menelau, não esqueceram os deuses ditosos, os imortais, e primeiro a filha de Zeus, atrás Butim. Ela que, de pé atrás, repeliu o projeto acuminado. Afastou do corpo suficiente, como quando a mãe afasta uma mosca do filho que dorme doce sono. O símile é inserido num contexto que alude ao início da Guerra de Troia e à hostilidade a ela vinculada. O feito de Pândaro evoca e torna visível a transgressão de Paris, ou seja, o rapto de Helena e a quebra das leis de hospitalidade. Como na cena está presente um feito violento da guerra, é possível que o símile ali elaborado não traga uma imagem pacífica, mas antes uma que reforça a brutalidade. Somado a isso, Pátroclo e Menelau são caracterizados de maneira similar ao longo da Ilíada e têm suas histórias articuladas, isso é notado por Dubel, de maneira inversa por meio das apóstrofes que recebem do narrador. A primeira apóstrofe a Menelau ocorre em detrimento de seu único ferimento sofrido no poema. As apóstrofes dirigidas a Pátroclo, por outro lado, marcam a morte do herói, que é o único combatente aqueu premeniente a morrer na Ilíada. Nesse sentido, Dubel conecta o símile de Pátroclo ao símile de Menelau, já que o narrador destaca a proteção que a deusa dá a Menelau, e aqui ele ressalta a vulnerabilidade de Pátroclo. Essa conexão entre os símiles, viabilizada pela análise das apóstrofes e pela caracterização similar das personagens, reforça a possibilidade de os símiles possuírem uma mesma projeção tradicional em seu pano de fundo. Deixando de lado os elementos do contexto, vou passar a discussão de algumas palavras que compõem o símile e suas possíveis projeções tradicionais. No símile de Menelau, eu destaco o sintagma dorme doce sono, uma vez que, segundo Moelner, e eu cito, todas as palavras e significados que especificam a relação entre teor e veículo podem não estar na superfície do símile. E é também por isso que, às vezes, parece que há mais elementos na superfície do que sabemos o que fazer com eles. O que está faltando e que nós precisamos reconstruir é a ressonância e a profundidade de todos os elementos que conectam o teor e o veículo, tanto o que é excesso quanto o que é falta. Fim de citação. De um lado, as relações entre os elementos do teor e do veículo são claras. Atena é a mãe, Menelau é a criança e a seta é a mosca. De outro, o fato de a criança dormir doce sono parece ser um excesso, e por isso eu me deterei nessas palavras. Na Ilíada, sono, hypnos, possui uma projeção tradicional ambígua. Fora em nota que quando as personagens se entregam ao hypnos, elas podem encontrar tanto o descanso necessário para o revigoramento físico, quanto o perigo gerado pela vulnerabilidade ao dormir, expondo-se inclusive ao risco de morte. Portanto, como a projeção tradicional de hypnos não é unívoca, cada uso requer uma análise individualizada.
No símile em questão, o contexto do veículo nos oferece poucas informações. Mas ao buscá-las no teor, vemos que o ferimento de Menelau sugere vulnerabilidade e risco de morte. Chama atenção para o fato de, na história principal da Ilíada, Astianax será a única criança que aparece dormindo. Andrômaca, após a morte de Heitor, prevê o futuro do filho e o seu sono, que é uma metonímia de um estado de bem-aventurança, aparece como algo perdido. Eu cito a passagem do Handout 3. O dia da orfandade afasta do menino seus companheiros. Fica humilhado de todo, e na face é choro. Carente, o menino sobe até os companheiros do pai e puxa o manto de um, a túnica de outro. Apiedados, alguém por pouco tempo lhe oferece uma caneca, que umedece seus lábios, e ao palato não umedece. O menino com pais vivos o expulsa do banquete, golpeando-o com as mãos e o reprovando com censuras. Cai fora, teu pai não é nosso comensal. Aos prantos, o menino voltará até a mãe viúva. Astianax, que no passado, nos joelhos de seu pai, só comia tutano e densa gordura de ovelhas. Quando o sono tivesse tomado após ele brincar, dormia no leito, nos braços da ama, em cama macia, o coração cheio com os agrados. Agora sofrerá muita coisa, após ter perdido o pai. Astianax, que é como denominam os troianos, só tu lhes protegia os portões da grande muralha. A cena tem pontos de contato tanto com o símile de Menelau quanto com o símile de Pátroclo. Todos exploram certa impossibilidade da mãe de proteger sua criança. No símile de Pátroclo, a mãe foge e sua criança não consegue acompanhá-la. A mãe sabe que se ela voltar para pegar a criança, ambas serão capturadas. Astianax parece estar em uma situação em que tanto ele quanto sua mãe são impotentes. Ainda que ele corra até a mãe viúva após ser golpeado, ela diz que o seu filho sofrerá muita coisa após ter perdido o pai, no verso 505. O sono do menino, antes tranquilo, dá lugar ao sofrimento sem a proteção paterna. Além disso, como discute Muellner, a menina do símile de Pátroco agarra seu vestido da mãe de forma a conectar-se com ela. O vestido é uma metonímia da mãe. Segundo o argumento autor, a menina passa por um momento de transição, no qual ela começa a se ver como um indivíduo separado da mãe e do mundo. Essa mesma transição que parece haver na cena de Astianax. Assim como a menina do símile puxa o vestido da mãe, Astianax puxa o manto dos companheiros do pai com uma metonímia ineficaz para este. Além disso, o sono do menino aparece como algo perdido, uma vez que a mãe viúva não pode protegê-lo como o pai fazia. O futuro que Andrômaca prevê para seu filho após Troia ser tomada, ou seja, o sono que é substituído por sofrimento, a música betomínica pelo pai e o pranto, parecem estar presentes em ambos os símbolos que comento, o que pode ser uma evidência de um contexto de saque com o plano de fundo. Mas eu retorno ao sintagma dormir doce sono, do símile de Menelau. O adjetivo doce, regius, na Ilíada, sempre aparece em contextos que sugerem desconforto para ao menos uma das personagens envolvidas na cena. Desconsiderando o símile, são 5 usos do adjetivo pelo narrador e 2 pelas personagens, sempre nessa condição. Com apenas 2 exceções, regius é usado de maneira formular com os verbos gelau, rir, e gignomai, tornar-se ou ser. Mas mesmo fora desse uso formular, o adjetivo parece manter a implicação de um prazer que não atinge a todos por ser obtido às custas de alguém. Como os adjetivos formulares para sono, na Ilíada, são glíquios, especialmente nédimos, ambos significam doce, não parece ser por restrição métrica que o poeta opte pelo adjetivo regius no símile, uma vez que ele não é usado nenhuma outra vez qualificando o sono no poema. Ainda vale mencionar que sono, na Ilíada, é usado uma vez como metáfora de morte, em Ilíada 11.241, e que sono e morte são associados no poema. O deus sono é irmão gêmeo da morte.
Outro elemento do símile de Menelau que parece possibilitar a leitura de um pano de fundo que remete à guerra é a menção à mosca, Muia. Além do símile, Muia ocorre outras 5 vezes na Ilíada. 2 vezes ela aparece como um problema para a preservação do cadáver de Pátroclo. Isso é em Ilíada 19, versos 25 e 31. E uma vez em um símile, cujo teor é o grupo de combatentes que protege o cadáver de Sarpedon. Isso em Ilíada 16, versos 641. Essas ocorrências têm em comum a ligação entre a mosca e o cadáver. Enquanto no canto 19 essa ligação é evidenciada pelas personagens Aquiles e Tétis, no canto 16 o poeta alude por meio do símile, no qual moscas cercam a vasilha de leite e, por reflexão, cercam o cadáver de Sarpedon. A Muia aparece ligado ao cadáver em outro símile, no canto 17, verso 570, e o teor desse símile é a audácia da mosca, que é dada, uma audácia que é dada a Menelau por Atena para que ele protegesse o cadáver de Pátroclo. Nesse símile também está presente um anseio por sangue humano, uma vez que a Muia, mesmo sendo espantada, insiste em picar. Por fim, mosca aparece em um símile cujo teor são as tropas aqueias que marcham para a batalha e estão sôfregas por dilacerar os troianos. Isso é em Ilíada 2, verso 469. A expressão sôfrego por dilacerar ocorre outras 3 vezes na Ilíada. Em uma delas, a única usada pelo narrador, ela se refere a cães que atacam o javali ferido. Assim, a expressão, somada ao contexto da narrativa, ou seja, a marcha aqueia que alude ao início da Guerra de Troia, marcam a busca por sangue, que também nesse símile do canto 2 é refletida por moscas que vão a uma vasilha de leite. Sendo assim, o uso da figura da mosca ao longo da Ilíada parece sempre evocar uma ligação com cadáveres, em especial porque há no poema uma ubiquidade e destaque do tema da mutilação de cadáveres, começando já pelo proêmio. Ao utilizar mosca no símile de Menelau, esse elemento é evocado devido à projeção tradicional da palavra. Assim, ao levar em conta as projeções tradicionais de Hypnos, Hades e Muia, o fato de sono e morte serem associados na Ilíada, a leitura de Gaca do símile de Pátroclo, que apresenta uma imagem afim ao símile de Menelau, e o contexto no qual esse símile de Menelau é construído, que alude ao mito da guerra de Troia, propõem que o símile de Menelau também possui como contexto da porção do veículo o saque de uma cidade derrotada na guerra. Com essas diversas projeções negativas da palavra do símile, sugiro que a cena se refira a uma mãe que tenta proteger o cadáver de seu filho das moscas. Como discute Gaca, enquanto os saques aconteciam, as mães tinham apenas 2 opções: correr para escapar, o que implicaria que sua criança, em algum momento, ficaria para trás por não conseguir acompanhá-la, ou permanecer ao lado de sua criança, o que tornaria ambas vítimas do exército invasor. Em qualquer das alternativas, as crianças acabam sendo capturadas. A morte de crianças como acontecimento na guerra não é algo estranho à Ilíada. O assassinato tradicional de Astíanax, ser lançado nas muralhas de Troia, é aludido no poema e previsto por sua mãe, na passagem do Rinaldo 3. Além disso, Agamemnon, em Ilíada 4, versos 160 a 162, em Ilíada 6, versos 57 a 60, diz que nem as crianças nos ventres das mães devem ser poupadas. Passa agora ao símile de Teucro. No canto 8, Agamemnon, diante do exército sendo derrotado, ora a Zeus e pede que ele permita aos aqueus fugirem. Zeus o concede, mandando um sinal, e os aqueus lutam para que possam retornar às naus. O narrador, então, elaborando um catálogo dos líderes gregos, chega a Teucro, que se abriga atrás do escudo de Ajax enquanto lança setas. Esse é o handout 4 de vocês. Ajax movia o escudo um pouco para o lado, e Teucro esquadrinhava antes de flechar um varão na turba e o acertar. Esse tombava após perder a vida, e Teucro se abrigava, como criança embaixo da mãe, atrás de Ajax, que o cobria com um escudo luzente. Os símiles de Menelau e de Teucro são bastante próximos quanto ao léxico,
uso de pais para falar da criança e Mater da mãe. E ambos possuem na porção do veículo uma cena de proteção materna. Além disso, há certo paralelismo nos contextos, já que Teucro lança as flechas e Menelau é atingido por uma. No entanto, o símile de Teucro é breve, e somente com a análise da porção do veículo não é possível fazer deduções acerca do contexto que ela propõe. Todavia, lembre que os símiles exploram significados tradicionais por meio de imagens e não somente das palavras. E, portanto, o símile de Teucro pode ter o mesmo pano de fundo que argumento. Ao pressupor um contexto de saque, a criança do símile buscaria abrigar-se embaixo da mãe em uma tentativa de escapar daqueles que pilham a cidade. Assim como no símile de Pátroclo, há uma representação de um movimento que pode indicar fuga. Teucro se dirige a Ajax para se abrigar, a preposição é eis, no verso 272, da mesma forma que a criança vai até a mãe, tipo metera, no verso 271. É evidente que a brevidade do símile de Teucro exige que ele seja analisado com cautela, mas como mencionei no início da minha fala, a tradicionalidade da linguagem homérica permite que diversos elementos sejam retirados do poema por eles já estarem implícitos na imagem. Como diz Moellner, e eu encerro a minha fala com a citação, não são os símiles homéricos longos que são estendidos. Ao contrário, todos os símiles, incluindo os mais longos, é que são condensados. Obrigada. Obrigado, Gabriela. Então, essa foi a mesa 2 de comunicações da 15ª semana de estudos clássicos. Nós agradecemos aos 3 apresentadores de trabalho, que foram Mayra Santos, José Roberto e Gabriela Canazarte.